very interesting and special that you need to be able to attend to. It's not only to be sensitized, but you have to attend to care. You have to you understand the both meaning. Estar interesado en nos afectos no es solamente una estrategia epistemológica. Tengo una cuestión ética y una cuestión de ¿cómo dice? Tengo una palabra hoy no tenemos nombre. O amigo de Sartre. O amigo e inimigo de Sartre, da mesma época. O mito de Sisyphus. Vai voltar. O que é importante não é para a geração velha, não é de fazer o mundo de novo, mas de evitar que o mundo vai se desfazer. Ordinary affect is also a question of to take care of the condition of the people now. We are speaking about globalization, about all this and this and this. A condição e a qualidade de vida das pessoas são muito afetadas para après. Ok, est meilleur de pegar un exemple. Car l'autre, c'est pas intervenir quand vous êtes là. Ok, et qui est très intéressant, c'est que nous non finalisons cette pesquisa. É interessante discutir com vocês como ir mais longe. Vou reduzir a pesquisa. Mas foi como livres. Começou com Kant, nós começamos com um livro bem interessante de Lipovetsky e Serrois, que se chama A Estilização do Mundo. Você conhece esse livro? Foi traduzido pela Martins Pontes. Normalmente dizemos como o capitalismo todo se torna feio, a beleza não está aqui, a estética não é importante. Mas não, é o contrário. A concorrência. Das empresas, a concorrência de uma cidade como outra cidade se faz na questão da estética. Fazer produtos fun, bonitos, com qualidade estética. E hoje a concorrência se faz agora. Então o capitalismo vai gerar mais e mais de estética. Okay. Uma tese bem bastante interessante. Mas é um movimento global, geral, e que, uma forma, é. Tente de pegar tudo na teoria. E o esforço que nós fizemos é de se dizer, não, o movimento não é geral. É interessante,
ou que elle dise existe. Ok. Nós começamos dentro dessa teoria. Mas, não. No, tem algo que não, nós não podemos aceitar. Algo que não corresponde à nossa experiência. E, para nós conhecer melhor, nós seguimos experiência de utilização das artes, especificamente artes das ruas, que são movimentos estéticos também, mas movimentos estéticos que são contra ou são fora em outro lugar da estilização do mundo. E okay, nós falamos de uma guerrilha. Não é uma guerra. Guerrilha são combates, lutas mais pequenas, muito importantes para os que fazem as lutas, mas não é uma guerra grande de um contra o outro. Ok, vou só falar de uma das guerrilhas, que é o duelo do M6, que você me disse que vai ter a final. Só para caracterizar, a gente estava chamando de guerrilheiro do sensível as pessoas que têm a experiência dos corpos e das artes como armas e teriam como possibilidade de divulgação de suas ações as redes sociais, ambientes digitais. Então, são pequenas batalhas que usam do estético para resistência. Enquanto o espaço é gentrificado, essas pessoas, com seus efeitos de presença, conseguem então estabelecer condições de denúncia e têm a performance como instrumento majoritário. O guerrilheiro do sensível, ele vai trabalhar e vai operar nesse sentido. Aí a gente fez uma experiência no Recife, com o grupo do Jeder e uma companhia de dança na ocupação de um espaço degradado. Aqui houve o acompanhamento da experiência da Praia da Estação e do duelo de MCs e lá no Recife dessa ocupação cultural. Quando nós começamos o duelo foi interrompido por mais de um ano por causa que o lugar onde esse duelo foram foi estetizado. Quer dizer que tinha um projeto de refazer tudo. Você conhece o viaduto Santa Teresa? Embaixo do viaduto tem um lugar, né? E hoje, todas as sexta-feiras de noite, foi os duelos. Mas a prefeitura diz: não, este lugar não é lindo, é o centro da cidade, nós precisamos de ter um lugar agradável para as famílias, de gente boas, que vão. Você entende a situação. E tem projetos muito agradáveis. Mas a significação é que as duelos do MCs, a este momento, foi terminado, não pode. E foi uma batalha para se reapropriar esse lugar. Ontem, Isabela li um texto da primeira vez que nós fomos aqui. E as impressões os corpos jovens, eletrizados, a energia,
et qui dit, ok, aqui não só é uma questão de onde os duelos do M6 vão acontecer. Tem algo mais importante, mas ok. Faut pas impressionner. Et ok, faut muito difícil de saber. Esse momento foi relacionado com muitos outros eventos, outras relações de poder, muitas outras coisas, mas seria fácil demais de dire ok, a situação é Ness, a situação é Aquiles. Não. Não, foi um mistério estranho. Foi possível de sentir que tem algo muito pesado na minha situação. Algo. Uma batalha contra o higienismo, a privatização dos espaços públicos, a falta de transparência e participação. As barreiras em frente aos monumentos, tudo isso. As tributações, a crescente impressão da estetização que pesa sobre suas habilidades, suas expressões, seus mundos. A capacidade que são cada vez mais pequena, a possibilidade de expressão que são cada vez não é insuportável, mas mais um. E foi esse momento que e a situação. E a situação de pessoas que são pessoas que são muito boas com as palavras, com a fala. Né? E foi bem interessante de pesquisar essas pessoas. O lugar. Tem duas possibilidades de ver este lugar. Você pode ver este lugar como a olhar da estetização do mundo, que, ok, a foto aqui não é feia, mas você pode apresentar o lugar como um lugar, ok, em francês seria desafetado. Não usado mais. Ok, como. Grafite. Ah, e o centro da cidade foi o lugar onde anteriormente os poetas foram acostumados de andar e de fazer poemas. E nós devemos mudar isso. Voltar ao passado e fazer deste monumento um monumento para os turistas, para as pessoas que vão em Belo Horizonte, é muito importante para a cidade. E se você olha de uma outra maneira, não é um lugar de afetado, é um lugar com muitos afetos. Um lugar que você ama, que as pessoas transformam, tornam um território. É um lugar que é uma propriedade, é um lugar deles. Como eu disse, tem um livro bem interessante de Michel Serres que diz que. Para ter propriedade de algo, você precisa de sujar. Por exemplo, um hotel, você está usando toalhas. E quando você vai usar essa toalha, aí você, ninguém vai usar essa toalha. E em francês, propriété, propriété. Sujeira e propriedade. E é o mesmo racismo, e o mesmo máximo do latim. E o território, um território que é cuidando do território.
elles vão limpar, elles vão organizar, fazer a polícia, peut-être un problème de drogue. Et c'est au lugar desse. Então, eu sou acostumado ao Brasil quando você quer algo e algo passa. do luta. Então, na França, nós fazemos manifestação nas ruas, com cartaz, bloqueando todo o lugar estrangeiro. Ocupação é bem interessante. Ocupação, você sabe que tem ocupação em Wall Street, ocupação na Grécia, ocupação na Turquia, ocupação. É um modo de protestação que é bem interessante. Porque tem uma relação com a propriedade, com a proteção, com a autogestão, a relação de um comum, e não é do público. Estou obrigado de ler mais rápido. E quando nós sentimos a situação, o bem interessante aqui é a impressão de um espaço liminar. Porque os jovens subiu na plataforma e a esse momento, tem um minuto, ele vai lutar contra uma outra pessoa. E ele pode, subir, ter uma reputação, faz, e depois ele vai fazer discos, ele pode ter reputação, relação com pessoas muito importantes. Ele vai devenir muito bom, e ou ele pode ficar, descer ou ficar ninguém. É um momento muito lindo. E então, quando nós fizemos a Ibadela Fosfispar da Piscina, fizemos entrevistas, das pessoas fizemos um documentário, você, ele disse, este momento muda minha vida, porque eu fiz que sucesso e minha vida foi totalmente mudada. Falando só dos afetos. Porque a gente estando lá também, essa diferença entre um discurso que tinha da prefeitura para fazer mais segurança, o problema das drogas que estava tendo, e com a sensação que a gente tinha interna, porque é muito fácil, principalmente a gente ver isso mediatizado, como eles mostravam as fotos que saíam na mídia, só do viaduto decadente, gatos pingados, mais a notícia que prendeu não sei quantos com droga, que não sei o quê, você fica assustado, né? Na época eu estava grávida de quase ganhar e a gente foi e dá aquela. Tá bom, isso, tá. E como que lá você chega e não sente? Não é um lugar, não era um momento perigoso de forma nenhuma de sentir, não era a nossa sensação. Porque não é só uma festa. É claro que ficou grande, então tinha muitas pessoas que estavam lá pela festa, mas a gente sentia que tinha uma história dessas pessoas ali, que elas estavam ali nessa rua há muito tempo, e depois a gente foi descobrir que era, mas isso antes de descobrir, a gente sentia que para eles tinham um engajamento com aquilo, eles tinham um cuidado com aquilo, aquilo para eles era importante, já vinha, não era só uma festa no sentido, nós vamos para lá para beber todos e para, não, era algo que importava para eles, e nesse importar vai se criando um sentimento de conjunto, de família, de inter, e tinham várias outras crianças, tinham várias. Então é um ambiente que uma sensação que eu muito de que atravessava, gente, era muito diferente do que a gente recebia como discurso e como ideia pré-concebida, só olhando as fotos e imaginando o que devia ser. Mas que vinha também dessa, diz que ele está falando, isso muda a minha vida, e é verdade, são esses jovens, são a dedicação deles de. É uma história que é que eu não vou mais saber recuperar esse pesquisa que tem algum tempo, mas que é uma história de muitos anos de rua e que aí era uma nova geração que estava chegando agora, fazendo uma história brasileira, tanto é que agora vai ter a final aqui em Belo Horizonte, já tem algum tempo que tem a final, então é disso de se colocar no lugar do outro, mas ali era, primeiro, nem era isso, era só sentir que aqui é outra coisa, não é isso que estão falando aqui.
que é. E isso era palpável, isso a gente podia sentir, de estar ali a gente sentia que, peraí, aqui é um... Isso é uma outra... Eles têm uma história muito grande, um engajamento muito grande que a gente está sentindo e não sabe o que é. Resumindo isso, nós esperando uma situação de batalha, de guerra contra a estilização do mundo, contra a prefeitura. E quando nós vimos, assistimos a esses duelos, primeiro afeto foi da juventude, da energia, do comum, dos afetos que atravessam todo o mundo. Né? E o segundo momento, o movimento, é essa impressão de não é uma luta, é uma luta dentro aqui, uma luta como liminar, uma luta para subir, uma luta para viver, sobreviver, pode ser. Não é nós somos todos juntos contra a prefeitura, mas nós jogamos juntos e nós é uma condição, uma situação bem difícil, que é uma situação liminal, situação de grande de crescer, uma situação de devir e uma situação de aprender. Uma pessoa diz que foi meu mestrado, hein? Mestrado em cérémonie, hein? MC, comment traduzir MC? Mestre de cérémonie, et foi um jogado com palavras, mestre de cérémonie, mestrado, formal mestrado, et onde eu aprendi todo para a minha vida. Então, a situação foi bem diferente do que nós esperávamos. Não é uma luta contra, foi um mundo de, como dizer, de concorrência, de concorrência não o mesmo que o capitalismo. Uma concorrência que é jogo, mas jogo sério. Todo mundo parabeniza, aplaudiz e foi uma luta, mas é jogo ao mesmo tempo. E os lugares podem mudar bem rapidamente. E a impressão bem diferente foi, você conhece, okay, shopping, ok, well, onde a situação é exatamente oposta. Quando você entra no shopping, seu lugar não vai mudar. Não vai ter jogo, ter fun, ter, como eu dizer, nada, nothing is at stake. Você não vai ganhar, ok? Tudo é estável. Tudo é estável e... como dizer, todo mundo é ok, sorrindo, vai, como dizer, junk space é uma expressão de um arquiteto holandês, Koolhaas, que diz que okay, junk space é o shopping exemplo de junk space, e como ficar num jacuzzi com milhões de amigos sorrindo. Mas é uma definição do inferno. Porque não tem relação. E não tem... Ok. So, isso foi a situação. Nós temos a teoria do início. Nós temos, ok, impressões, afetos. Nós temos o movimento, mas como teorizar, como pensar isso? E foi uma questão... Sim? Sobre a arquitetura dos shoppings, duas coisas me chamaram muita atenção, eu passei a reparar,
nos óculos você não consegue ver a luz do dia, justamente para você não ter a sensação de que seu tempo está passando, o dia está acabando e você está no shopping, e não tem relógio no shopping para você se situar com relação a tempo também, justamente para tirar de você a impressão de que seu tempo está passando, você está no shopping. Está perdendo tempo. Achei isso interessante. Minha suspensão. Suspensão da tão Você não é provavelmente uma relação com o envelhecimento. Uh-huh. Ok, você não vai envelhecer. Não, é feio. Muito obrigado. Okay. E lá dos MCs, eles quase que oposto, né? Com uma referência muito grande aos mestres, aos que vieram primeiro, falando assim de uma maneira. Mais velhos como Recentemente, aqui no Brasil, teve uma guerrilha muito importante nos shoppings, que chamou-se Rolezinhos, que eram grupos organizados de jovens, de periferias, organizados encontros nos shoppings, justamente para quebrar essa lógica. E isso tinha toda uma relação também com o mundo do universo de consumo. Obrigado. Foi dos exemplos que nós trazemos. É bem interessante. É uma noção de arte aqui. Quebrar a situação, a condição normal, o consumo e o rei. E são momentos de arte, parce que é normal. Tem muitas vezes. Eu vou no shopping e não estou pensando nisso totalmente, não, é normal. Mas como rolezinhos ou como artistas que vão quebrar o processo habitual, elles se tornam visíveis, elles se tornam, e nós podemos começar a pensar. E porque é bem interessante. E no exemplo que você traz, também a questão das negritudes, a questão das jovens, das favelas, e da periferia, exatamente. E em um ato bem simples, pessoas entrando no shopping. E que esse fato faz tanto de questões, tanto de relatos nos jornais, tanto de pessoas que falam disso, diz muitas coisas sobre a situação do Brasil, e de outros. E algo muito louco. Okay? Alguns jovens entrando no shopping e são importantes. É tão importante. O que está acontecendo? É porque são corpos que geralmente não são bem-vindos nesses espaços. Exatamente, ok. Então, é o corpo do jovem negro, principalmente de fome, ele é perseguido no Brasil, ele é morto pelo polícia no Brasil, e é perseguido quando entra no shopping center. Ele é lido como um potencial ladrão. Dentro do shopping, isso reverte algo pela simples presença desses corpos ali, eles não precisam fazer nada. Então, é um dissenso que se coloca pela presença simples. Assim, eles não estão lá fazendo rap, eles não estão lá falando. Mas você já falou que escancaram, assim, só para eles entrarem nesses corpos, obviamente, escancaram uma situação que está presente, colocar todo dia, que a gente vive ela e que a gente não para pensar ou não. Deveriam se misturar supostamente.
Duas intervenções. Aqui. Exatamente o que nós queríamos demonstrar. A estetização do mundo não é geral, tem muitas outras coisas estéticas muito importantes, mas a estetização do mundo é perigo para esse tipo de manifestação. Elas são empurrar as periferias, não são bem-vindas, e são até pessoas vão dizer não, porque ela não deveria ser, porque não é bom para a reputação da cidade. Tem algo aqui que é o direito de expressão e ameaçando aqui. Obrigado. Não, mas só porque eu aliado, talvez eu tenha ficado claro, mas que no livro, essa estetização do mundo, então é como se expandisse os shopping centers, que a gente conhece como esse tipo de estética, esse tipo de distribuição dos lugares para a cidade inteira, para o espaço público, principalmente começando no centro da cidade. E, então, por isso que eu acho que ele está falando que aí empurra ainda mais para longe, que é como se expandisse esse mesmo tipo de gestão e de estética. Cidades que já são assim, inteiramente. Assim, né? Aqui no Brasil a gente está um pouco atrás, talvez na frente, mas tentando, a gente vê esse movimento querendo ir ontem. A gente falou muito do Boulevard Olímpico, que era isso: era colocar no meio do Rio um shopping center ao lado do mar, para acontecer as Olimpíadas. Né? Então, e com essas mesmas regras de dizer explicitamente, ou muito claramente, eu acho. Quem é bem-vindo, quem não é bem-vindo, o que eu posso dizer, o que eu não posso dizer, qual é o meu lugar, o que eu devo, como eu devo me comportar. Mais uma intervenção? Acho interessante que temos uma proposta justamente sobre essa dimensão das disputas de poder em torno, pensando no poder na perspectiva de Foucault, tentando fazer um diálogo com Deleuze, assim, de pensar a dimensão das disputas de poder em torno dos lugares em que nós somos autorizados ou não, a ocuparmos, e também a dimensão dos afetos numa perspectiva de disputa também, né? Sobre de quais mecanismos os nossos afetos, essas maneiras de afetar e ser afetado, são governados, estão em disputa também pelos mecanismos políticos. Né? Um exemplo disso, assim, eu faço parte do Observatório da Juventude, tem mais de 10 anos a gente tem pesquisado sobre práticas juvenis, de modo muito especial os MCs, o do LGBT Hop, e a gente tem tentado justamente alargar essa perspectiva das práticas juvenis que não são autorizadas a estarem em determinados espaços urbanos para outras manifestações culturais juvenis, como as questões de gênero que tem emergido muito atualmente. Então, a gente tem acompanhado um coletivo chamado Deseu, que organiza a Gameada aqui em Belo Horizonte, que é uma criação estética urbana, né, que utiliza o esporte também como uma guerrilha sensível, né, para pensar justamente isso, assim, de como que há corpos que realmente não importam para determinadas ordens discursivas, né? A Butler vai falar muito isso no livro Corpos que Importam, e a gente tem tomado isso como matriz também, mas que nesse mesmo momento de disputa, esses mesmos corpos que não são autorizados, eles reivindicam, eles são públicos através desses movimentos, eles, eu acredito, pensando também numa dimensão ética e estética, né?
eles também inauguram modos de agir, de existir, que são resistência. E pensar a resistência não só como afrontamento, mas como uma resistência, né? Como a criação de um estilo de vida que afronta determinados modos normalizados de ocupar, de se afetar, de ocupar a cidade. Muito obrigado por estilo de vida, nós vamos voltar nisso, muito interessante. E o que gosto muito, desculpe, a fala no liberalismo é de dizer a concorrência, a meritocracia, e tudo é feito porque os lugares não vão mudar. Todo mundo vai ficar no lugar dele. E nisso temos outra situação, futebol, MC, e pode ser que na favela, a concorrência, tem algo invisível que é a distribuição dos lugares, que são organizadas de uma maneira que não vai mudar, mas a esteticização do mundo é algo que me dá medo. Porque o político vendo dos negócios vai invadir o domínio, a zona do estético, e algo que eu acho muito perigoso. Como dizer, poderia ser uma boa notícia se o estético é importante no negócio. Vai ter mais estético. Não, pode ser muito, porque o que você está dizendo do político dentro do estético faz que a pegada do negócio sobre o estético pode ser bem mais perigoso que antes. Estou chegando ao momento onde nós não sabemos qual teoria pegar para discutir isso. Porque tinha o mínimo 3. Ok, foi também a questão da performance do Turner, que não mencionou aqui. Nós tentamos de pensar no comme Deleuze, à différence du théâtre de la représentation autour de la répétition. La question du public et du commun, pour une possibilité. Et ce que vous êtes en train de dire, d'une bataille pour un style de vie. Mais est-ce que c'est un problème? Et un problème de tempo. Quais são as? 4 e 7. 4 e 7, ok. Então, o que nós fazemos agora? Você decide. Querem um intervalo e volta? Fica direto? Pequeno intervalo, né, gente? Sem despesa. Okay. E depois do intervalo, temos duas possibilidades. Uma é de continuar essa discussão. Nós experimentamos 3 anos atrás. Esse sujeito é muito discutido, muito importante. Se você quer, é uma possibilidade. A outra possibilidade é a questão da escrita performativa, que também é muito importante. Eu quero escrita performativa. Nós queremos a escrita performativa. Olha as duas, correndo na fila. Mentira. Eu só queria lembrar, porque em português fica estranho falar em teatro da representação e teatro da repetição. A ideia do teatro da repetição foi traduzido como teatro crítico, porque está referenciado teatro crítico.
É, porque quando o livro foi traduzido no Brasil, é um livro que o Deleuze escreve a partir do teatro do Carmelo Bene. E ele vai fazer uma reivindicação a alguns conceitos, e ele vai exatamente bater contra a questão do teatro da representação. É preciso lembrar que o Barthes tinha acabado de escrever um livro, à época, sobre o encontro dele com o teatro do real. Sim. Então tinha toda aquela discussão. E especialmente a partir de uma montagem dessa noite, Mãe Coragem. E aí o Deleuze olha e fala assim: não há aí nenhuma mudança, só há uma mudança de posicionamento das estruturas de poder. O poder continua agindo da mesma forma. É preciso pensar no teatro crítico. E aí ele vai escrever sobre a obra de Carmelo Bem. É aquela coisa do Deleuze escrevendo sobre a obra de alguém. Em alguns momentos é muito difícil, porque o Carmelo Bene que ele aparece só existe por ele. Aí, mas tem uma conceituação bastante importante que ele vai fazer a reivindicação de um teatro que seja mais performático. Então, seja inventivo, que possa acontecer, que mesmo que ele apareça com alguma condição de representação, seria a reapresentação de algo, o momento em que aquilo pudesse acontecer também como evento, por assim dizer, assim, não simplesmente um teatro comprometido com uma ilustração visual de uma literatura dramática. Muito obrigado, Carlos, porque tem uma possibilidade de ver aqui que a questão, a pesquisa como essa feita, não é uma pesquisa sem teoria. Sim? A teoria é muito forte, muito importante, e se você quer ler o livro de Kathleen Stewart que se chama o primeiro livro On the Side of the Street, o nível teórico é extraordinário, né? E sobre os afetos, o campo foi descrevido como os afetos, né? Aqui, por exemplo, la, como discutir essa situação, a questão do poder, a questão da mudança do poder, você vai trazer uma possibilidade, tem duas possibilidades. Possibilidade de trazer uma discussão teórica como assim, ou a estratégia de linguística, que é de dar pista da maneira que você pode fazer a discussão. Mas vai ser, depois de intervalo, a questão de como intéressar ao público, a questão a quantos minutos? Quais são a 15 minutos. 15 de relógio, viu, gente? De perna, não. Foi de sensação. Não se percam nos afetos aí. Da fafixa. Os shoppings.